É isso aí, pessoal. Já aqui ao meu lado, Dudu Joãozinho, viva! Sensacional. Insanidade é coisa que colocaram na sua cabeça. Caramba, hein, Dudu? Saúde, meu cara. Pô, vamos na cachaça primeiro. Quantos anos já em Insanidade? Opa, ó, ritual. Bom, esse cara, tá vendo, ó, insanidade, já mostrando insanidade na parada. A gente tem o quê? 20 anos de Tiradentes, né? Que a gente passou pro carnaval lá juntos. Tempo atrás, a gente, pô, a gente tem essa história nessa cidade também, cara. A gente já invadiu a pousada de Tiradentes. Pode falar isso, não sei? Pode falar, já falou. A gente invadiu a pousada de Tiradentes, uma vez que tá muito calor naquela rotina. Pulamos na pousada, deu uma confusão lá, mas a gente, né, tudo certo. Né? Mas a gente tem isso, temos 20 anos nessa história, né? 20 anos, cara. 20 anos. Aqui em BH tem... Itinerante começou há 15 anos, mais ou menos. Em BH tem 9 anos. 9 anos. Daqui a 10 anos a gente vai com três experiências. Agora tem o bloco também, que tá um sucesso, né, cara? Agora tá ficando boa. Pois é, explica aqui pra galera, cara, o que é insanidade? É uma família, cara. Insanidade é uma família. A gente tem uma galera que tá com a gente aí uns 20 anos já, que acompanha, que veste camisa, mulher tatuada, a gente tem casa que cara com pessoas tatuadas. É uma família de maluco por alegria. A gente gosta de estar alegre, de estar feliz. A gente toma umas, claro, fica doido. Faz parte da família, né? Faz parte da ideia. Pra entrar na família tem que ser mais ou menos doido, né? E, pô, aí foi criando os eventos que a gente gosta de estar nos eventos, na verdade. O evento ele é feito pra gente se divertir mais do que pra criar comércio, dinheiro, alguma coisa. Ele é feito pra divertir. O dia que parar de divertir com a sanidade, acabou, vamos brincar de outra coisa. Pois é, cara, a Insanidade começou lá em Tiradentes, veio pra Belo Horizonte com essas festas itinerantes, sempre com temas diferentes. Como é que são esses temas? Como é que são escolhidos os temas? Cara, começou o primeiro tema, lá em Tiradentes tinha um maluco que apareceu no meio da festa, tinha fantasiado de tigre. Eu falei, que é isso, meu irmão? No meio da casa, o cara dançando de tigre, da Parmalat, e voltava pra dentro, de ele tava hospedado lá, amigo de alguém, acho que era polícia, na cura, não lembro. E saí contra a fantasia, eu falei, meu Deus, que bicho maluco, velho. Eu quero isso lá em Belo Horizonte. Aí fizemos a primeira aqui, que foi de fantasia, mas foi o zoológico, o automóvel puro. Você até fez lá na época. Aham. Aí a gente falou, a onda é essa, cara. Fantasiar, deixar a galera com vontade de um jeito diferente. E aí vai, toda festa a gente tem um tema diferente. Nós temos algumas imagens de algumas festas, cara. Vou rodar aí pra vocês verem o que é mais ou menos um pouco da festa da Insanidade. Roda aí. Bacana demais, hein? Galera sempre animada. A gente era novinho, né, meu amigo? 9 anos atrás, olha. Não tinha nem barba. Ô, Dudu, mas veja bem, cara, vários artistas, personalidades, cantores famosos passaram pela Insanidade, cara. Cita alguns aí. Cara, eu tenho um orgulho, cara. Tipo, tem pouquíssimas bandas do Brasil que eu não consigo cantar na Insanidade. Mas, pô, eu trouxe uma banda no meu aniversário. Magal, Bruno Abreu, Titãs, eu fiz o RPM, Jorge Israel, Blitz. Cara, você trouxe os dinossauros, né, da música, né? Nos anos 80, quase todos eu trouxe. Pode trazer o traje ainda, que eu acho que ano que vem, pra trazer a Insanidade, o traje. E, pô, o mais legal da Insanidade, a gente não contrata só os caras, a gente fica amigo dos caras. Tive no Rio agora, cara, saí com o Jorge Israel, com o Paulo Ricardo, com o Bonfado do Região. Então a gente fica amigo dos caras, né? A Insanidade tem isso. Tu vem e fala, pô, é igual o Cuba do Galo, né? Cheguei lá, pega e sai torcedor. A Insanidade tem isso com as músicas. Entrou aqui, meu irmão, sai amigo. Pois é, e a galera é tão unida que de repente a galera começa a criar música. Sim, e que CD que a gente fez com o Serginho do Ar, cara, maravilhoso. É um dos meus projetos também agora, regravar esse CD, pegar um artista desse que está de variedade esse tempo todo, pegar a Blitz pra gravar a música do Serginho, legal. Magal, pegar uma e botar essa galera pra regravar o CD que o Serginho fez comigo. É uma ideia que eu tenho. Então vamos falar frio que essa vai ser bacana. Canta uma musiquinha aí, vai lá. Insanidade, a coisa que colocaram na sua cabeça. Essa é da Insanidade, que é o nosso samba-enredo. A gente fez Menino de 11 Dias, que é super legal, com um sertanejo, a gente fez um country com o Matheusinho de Pessoas. Pô, tem vários.
São 11 faixas, cada um do estilo. Isso é legal. E a galera que quer curtir essas músicas aí, onde é que ela encontra? Spotify, o SoundCloud, não sei, essas coisas do meu. SoundCloud. No iPod, não sei se tem ideia, eu sou muito antigo nisso. Eu toco no iPod lá, aquele plástico ainda, tô segurando a curva, mexendo muito. Então, hoje não pode. Cara, que legal, meu. Então, aqui, e a geração nova, meu? Porque é o seguinte, você começou há muito tempo, 20 anos, tem 9 anos de sanidade aqui em Belo Horizonte. E como é que você encara com a geração de 9 anos atrás e essa geração nova, que cada ano que passa tem mais adepto à sanidade? Tem uma coisa interessante na sanidade também, cara, que é o seguinte. Tem uma galera que começou a namorar na sanidade, namorou, ficou noivo, casou, teve filho, terminou, separou e voltou na sanidade. Então, nesses 9 anos, a gente tem uma galera que já foi e voltou, reciclou entre eles mesmos, e tem uma galera mais nova. A última pessoa do Bochecha, por exemplo, né? Fiz a favela, pra ter uma diferença, vamos mudar um pouco a sanidade, chá de Uniagra, ali que a gente tá vendo sempre, né? Meio fechadão, vamos mudar a favela e tá no Bochecha. Aí vem uma galera bem mais nova que gosta do Bochecha, do funk, que a gente nunca tinha feito. Apesar do que o Bochecha tocou só clássico, nos anos 80 também, foi legal. Quer dizer, a gente conseguiu também misturar ali o rock com o funk, foi legal. Aí pega essa galera, dependendo da banda que a gente põe também, cara, atrai um público mais novo ou não. A nossa onda é manter o que a gente gosta de escutar, sempre, né? Se a gente gosta de escutar, é legal pro pessoal mais novo, vai escutar, senão, a gente vai fazer. Cara, o curioso aí também é o seguinte, essa questão de ser a insanidade, unir a galera, formar casais, tal, filhos, né? Eu já imagino, eu já vi o carnaval desse ano, que vocês reuniram filhos, os moleques, né, participaram do carnaval, né? Tipo, a avó, a filha e a neta descendo nosso bloco. O bloco foi montado com muita garra, um bloco maravilhoso, cara. Foi lindo esse trabalho, porque todos os bateristas de Belo Horizonte, bloco com o Fuca, a gente Anastácio, peguei o Beato do Nabô, peguei o Paulinho da Kiti, peguei o Carioca que toca com o Renegado, peguei todos os bateristas bons de Belo Horizonte, montamos uma bateria maravilhosa, pegamos metais do Magnolia, que é o Campeonato Zerino. Foi, cara, maravilhoso nosso grupo. Que inclusive saiu até na Rede Globo, né, cara? Globo News, cara. Globo News, Descendo em sanidade, eu falei, cabeça sanidade. Pô, e botei 4 mil pessoas na frente né, cara? Foi lindo. E como é que são as festas, Dudu? Tipo assim, em quantos meses acontece a festa? Não tem muita regra mais não, cara. Vocês tinham um contrato com a Coca, bem comecinho de 3 meses, depois com o leite incentivo que a gente teve com a Bebra também, para 4 casas por ano. Agora eu tô fechando tipo, por evento. Eu estou pensando em fazer, devido ao sucesso do festival do Bloco, o Festival Gastronômico agora em abril, 24 de abril. Esse Festival Gastronômico vai pegar com a minha família inteira, a gente quer botar uma banda de VH para abrir também, uma banda de fora, mas é um evento também mais familiar. Depois a gente volta para a noite, no Parque Municipal, é um evento que a gente quer fazer lá também com o Dudu Santana, que é um cara que fez o Timaya, que ficou muito amigo meu Thiago esses dias para trás, falei, pô, vai fazer um som com a gente. Então uma banda massa de black music, o Timaya em cima, um cara super bacana. E aí a gente está amigo de sanidade no dezembro, mas tirando isso não tem data certa não, cara. A gente está... Mas a festa ainda continua em Belo Horizonte e em Tiradentes, né? Em Tiradentes. Lá a gente faz agora no último final de semana de junho o festival de moto, que já é tradicional lá em casa, fica fila na porta. Festa de cinema. Esse ano o cinema ele é legal, mas não dá mais a pena que dava pra gente. A gente mereceu, né? O cinema continua, né? Mas o gastronômico e a doce também, que é um dos melhores que a gente lá dentro. E aqui em Belo Horizonte a galera tem que acompanhar onde pra saber o que tá rolando e tal? No Instagram da Casa da Sanidade Metal, tem o Facebook. Da página, a gente tem 3 perfis aqui, tem o perfil 1, 2, 3, depois... Já lotou, já, né? Eu que mexo nesse trem, então imagina. Mas hoje em dia o mais ativo é o Instagram, né, cara? Que a gente todo dia uma notícia assim, diferente, é isso. E, pô, na verdade a sanidade sempre foi um boca a boca, né? Então quem tá ligado no amigo, falou, pô, sanidade vai ter, tá rolando de novo e tal. É isso. A gente tá sempre aí na ativa. Inclusive a gente patrocinou o tempo, galera do esporte, o Bant mesmo foi campeão brasileiro do Sky Surf. Né? Eu lá com a bandeira lá da insanidade, ué. A nossa empresa bom tempo. Empresa a gente fala sempre, porque na verdade é uma família, que foi campeão, bicampeão, né, Brasil? Cara, a insanidade, ó, já me proporcionou lá patrocínio lá do Sky Surf, campeão brasileiro. E já me proporcionou conhecer a mãe das minhas filhas. Tá danada a insanidade, hein? 5 anos de idade, tá vendo? Daqui um dia tem que levar ela agora. Mas lembra que eu falei no começo, que conheceram? Tá vendo? Fala pra galera aí, meu. Quais são os próximos eventos? Cara, a gente não tem nada marcado ainda não. Se quiser você acompanha a gente lá no Instagram, a gente é certo, mas a gente continua do mesmo jeito. Bem louco, meio assim,
sem regra, e a gente quer ficar assim, sem regra. Não, e é isso aí. Ó, galera, outra coisa é o seguinte, quer conferir alguns vídeos da Casa de Sanidade, é só entrar lá no YouTube do Fusão, programa Fusão lá. Vocês vão conferir várias festas lá da Insanidade. O do Bus também, dele em particular, que tem os vídeos da Insanidade também lá. E tem umas coisas lá em Tiradentes, cara. Tem umas roubadas em Tiradentes que foram bem legais. Dudu, tenho que te agradecer demais, cara. Foi muito massa, meu. Bacanão. Deixa mais a galera aqui. Bom, galera, vem aqui pra trás aqui, ó, por favor, junta aí. Essa aqui é a galera da Insanidade, essa aqui é a galera da Insanidade. Não, então peraí. Na sua cabeça. Valeu, cara. Ó, Batata, nós vamos fazer o seguinte, galera, nós vamos encerrar essa matéria aqui com essa galera falando algum tema, beleza, Dudu? Beleza? Você comanda aí, você que manda. Vai lá. E aí, velho? Vamos falar da tartaruga? Verdade, galera. Tira essa dor, Sai do semana que vem, valeu. Festa, alegria no ar, gente famosa, variedades e o que mais se imaginar. Fusão, fusão.